Vamos fazer agora as fábulas de Esopo, né? Vamos ler um pouquinho para vocês. Hoje nós vamos começar pela fábula. Continuar, né, a leitura. Estamos na fábula 141. Deixa eu tentar virar um pouquinho e ficar ruim para vocês, né? Oh, que desgraça. Não, não deu certo. Então vai assim mesmo. Vamos lá, fábula de Esopo, né? Texto integral, Martin Claret, coleção obra-prima de cada autor. Essa edição aqui é do ano de... Essa é a segunda edição, né? Essa é de 2004, né? Terceira reimpressão de 2013, a terceira reimpressão de 2013 é esta aqui. Então é isso, então tá bom, né? A última vez eu falei pelos curtos, então vamos ler logo e se vocês quiserem aí, vocês procuram no dicionário. Da outra vez foram quase 20 minutos eu procurando dicionário. Qualquer coisa eu vou botar um dicionário online para vocês não procurarem nas palavras que vocês entenderem. Vamos lá. Fábula 141, o cavalo e o asno. Um homem tinha um cavalo e um asno, que caminhavam carregados com seus fardos. Enquanto andavam pela planície, o asno suportou sua carga, mas chegando à montanha, disse o asno ao cavalo: pega uma parte da minha carga, se quiseres que eu viva. O outro não quis saber, e o asno caiu na ribanceira e morreu. Sem outra saída, o dono então colocou toda a carga sobre o cavalo, mesmo a pele do asno que ele esfolara. E o cavalo gemendo gritava: ai de mim, tenho o que mereci. Se eu tivesse escutado o asno que me pedia um pouco de alívio, eu não estaria agora levando tudo até a pele do asno. Moral da história. A fábula mostra que se o egoísmo não fizer algumas concessões aos pequenos, poderá ter prejuízos bem maiores. O cavalo e o soldado. Fábula 142. Durante a guerra, um soldado alimentara com cevada seu cavalo, companheiro de todas as situações. Terminada a guerra, o cavalo passou a ser empregado em trabalhos servis e para carregar fardos pesados e a ser alimentado só com palha. No entanto, foi anunciada uma nova guerra, ao som das trombetas. O dono então botou o arnês no cavalo, tomou das armas ele próprio e partiu. Mas o cavalo tropeçava a toda hora, sem força alguma. E disse ao dono: vai logo para junto dos oplitas, pois me transformaste em asno. E como queres que um asno se torne um novo cavalo? De novo um cavalo. Moral: em tempo de segurança e de descanso, não se deve esquecer dos tempos da infelicidade. Notinha de rodapé. Hoplitas eram soldados de infantaria, fortemente armados com lanças e um grande escudo. É isso aí. E aquele cavalo disse, né, para o cavaleiro que ele não tinha cavalo, né? Então não dá pra ficar na cavalaria sem cavalo. Então vai sair no braço. É isso. É. Basicamente é isso, né? O cavaleiro ferrou com o cavalo. O cavaleiro não tinha cavalo. Portanto, sem cavalo, o cavaleiro não é. Cavaleiro sem cavalo, o cavaleiro não é, né? Então vai sair no braço. Pronto.
143. O Caniço e a Oliveira. Certo dia, discutiam entre si um caniço e uma oliveira a respeito da sua resistência, vigor. Vigor e firmeza. A oliveira reprovava o caniço, a sua fraqueza e a sua impotência, que o faziam ceder facilmente a todos os ventos. E este se mantinha calado sem responder. Logo após, quando o vento começou a soprar forte, o caniço, sacudido e vergado, sobreviveu facilmente à tempestade. Mas a oliveira, que quis resistir aos ventos, foi arrancada pela sua violência. Fábula. Moral: a fábula mostra que ceder aos mais fortes traz mais vantagens que a rivalidade e a resistência. Não sei. O que vocês acham? Sei. E não. 144. O camelo que defecou no rio. Ó, tá escrito aqui, tá? Ó. Foi eu não. Ali, ó. Página 81, fábula 144. Ó. Aqui, desse aqui, ó. Só lá conferir. Um camelo atravessava um rio de rápida correnteza. Defecou e viu então seu excremento passar por ele, levado pelas águas ligeiras. E disse: O que vejo? O que está atrás de mim? Ainda agora eu vejo passar na minha frente. O que estava atrás de mim? Ainda agora eu vejo passar na minha frente. Moral da história, né? Isso se aplica a uma cidade em que os últimos. E os imbecis? Peraí, volta aqui. Um camelo atravessava um rio de rápida correnteza. Defecou e viu então seu excremento passar por ele, levando pelas águas ligeiras. E disse: Pelas águas ligeiras. E o camelo disse: O que vejo? O que vejo? O que estava atrás de mim, ainda agora, eu vejo passando na minha frente. Moral da história: isso se aplica a uma cidade em que os últimos e os imbecis é quem dominam, uma vez que os em vez dos primeiros e dos sensatos. Véi, eles falaram isso na antiguidade, velho. Não mudou nada até hoje. Enfim. Fábula 145. O camelo, o elefante e o macaco. Os animais deliberaram escolher um rei. O camelo e o elefante apresentaram-se como candidatos. Contando que seu tamanho e sua força lhes desse preferência sobre os demais. O macaco, porém. Sempre o macaco, né? Um macaco, porém, declarou que nenhum dos dois tinha aptidão para reinar. O camelo, porque não mostra sua cólera aos que o injuriam. E o elefante, porque teme que um porquinho, que ele acha perigoso, os ataque. Moral da história: a fábula mostra que grandes aspirações podem ser frustradas por uma pequena causa. Lá. 146. O camelo e Zeus. O camelo vendo o tesouro, vendo o touro satisfeito com seus cornos, né? Seus cornos, né? Cornos. Ficou com inveja e quis ele também tê-los parecido. Assim foi ter com Zeus, suplicando que lhe concedesse chifres. Mas Zeus, furioso com Camelo, não satisfeito com a altura e a força que tinha, não lhe deu chifres,
mas também cortou uma parte de suas orelhas. O camelo era orelhudo. Imagina um camelo com aquelas orelhas de coelho. Imagina, beleza. Tamanhão assim. Moral da história. Assim, muitos, cuja cobiça vê os outros com inveja, sem o perceber, são privados das vantagens que tinham. O camelo dançarino, ó. Fábula 147. Obrigado por seu próprio dono a dançar, o camelo disse: não é só minha dança que é sem graça, meu caminhar também. Moral da história. A fábula convém a todo trabalho desprovido de graça. Desgraça? Olha que desgraça, é desprovida de graça, é desgraça. Ou não, não sei. Acho que não, sei lá, né? O camelo visto pela primeira vez. A primeira vez que viram um camelo, os homens ficaram com medo e impressionados com seu porte, fugiram. Mas, depois de algum tempo, perceberam sua mansidão e animaram-se a ponto de se aproximarem. Aos poucos deram-se conta que o animal nunca se encolerizava e passaram então a menosprezá-lo, ao ponto de colocarem nele uma rédea e confiarem sua condução às crianças. A fábula mostra que o hábito acalma o medo das coisas assustadoras. Fábula 149, os dois escaravelhos. Um touro pastava em uma pequena ilha e dois escaravelhos ali viviam de seu esterco. Chegando o inverno, um deles disse que pretendiam mudar-se para o continente, para que o outro, ficando sozinho, tivesse alimentos suficientes. Disse ainda que, se encontrasse fartura de comida, lhe traria. Voou, pois, até o continente, onde encontrou muito excremento fresco, e ali se estabeleceu e se alimentou. Passou o inverno, retornou à ilha. O outro, quando o viu gordo e de boa aparência, o censurou por não ter lhe trazido o que prometera. E o primeiro disse: não censure a mim, mas a natureza do lugar, já que há muito alimento, mas não se pode trazer nada. Moral da história: essa fábula convém àqueles que muito concedem aos amigos, mas apenas quando estão juntos, bastando se afastarem para nada lhes darem. Fábula 150, para encerrar o dia de hoje: o caranguejo e a raposa. Um caranguejo que saíra das águas do mar caminhava só pela margem em busca de alimento. Uma raposa faminta o viu e, nada tendo para comer, correu e o pegou. Quando estava para ser devorado, lamentou-se o caranguejo. Está bem feito para mim, pois sendo uma criatura do mar, quis tornar-me da terra. Moral da história: assim também entre os homens, os que deixam suas ocupações naturais e se metem em outras que não lhes diz respeito, podem esperar a desgraça. Assim também, entre os homens, os que deixam as suas ocupações naturais e se metem em outras que não lhes diz respeito, podem esperar a desgraça. Então não pode mudar de carreira, velho. É isso. Se mudou de carreira, danou-se tudo. Tá bom. Bem, aí agora é o caranguejo, né? A fábula 151 também é sobre caranguejo, mas essa fica para a próxima. Meu marcadorzinho tá aqui. Olha, estamos quase no meio do livro, que beleza! Ai, ai. Passem pra alguém, compartilhe, dá um joinha, não sei, enfim. E bom, foi com menos de 15, tchau.